todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Destec, para mais um Geek News, o seu resumo das notícias do mundo geek, do entretenimento, da tecnologia, da diversão e das atualidades. E começando aqui com uma notícia do Yahoo, embora eu falei que as notícias do Yahoo não são muito aprofundadas, falando o que aconteceria se a Rússia atacasse então e começasse a terceira guerra. Porque o clima mundial ficou muito tenso depois da revelação do Satan 2, aquele míssil, que inclusive eu mostrei no último Geek News. Então tá um clima bem complicado, né? E aí várias entidades governamentais estão se preparando, as TVs russas já estão notificando umas coisas interessantes, umas coisas muito curiosas e estranhas por lá, né? Então vamos ficar aqui na expectativa, torcendo para nada acontecer. E aqui uma dica, indicação do nosso amigo Igor, 10 pessoas que não manjam nada de Photoshop. Então, ó aqui, o cara, o recorte que ele fez, ó. Quero ficar bem gatão. Tá aqui, ó, me deixa com bom físico. Ajeita pra mim, me deixa descolado. Então aqui, literalmente, né, deixou o cara descolado, ó. Me coloca só com as filé, e aqui o cara no açougue, né. A menina fica mais alta, colocaram um banquinho. Não são pessoas que não manjam de Photoshop, mas são aquelas pessoas que zoam naquelas comunidades que eles falam, ah, arruma aí pra mim, ó, me deixa um tesão. Então na realidade é que me deixa 10 colado, beleza, 10 colado. É literal, é pra zoar aquelas pessoas que acham que é fácil design e ficam lá na comunidade enchendo o saco e pedindo. Bem interessante, bem como o novo celular com flip da Samsung, em alguns mercados como por exemplo a China, ainda é fabricado pela Samsung os celulares com chip, e esse novo modelo aqui que eles vão lançar, ele é muito potente, ele conta com um hardware muito poderoso, e aqui ó, processador Snapdragon 820, que é um dos mais potentes da Qualcomm, e 4GB de memória RAM e 64GB de memória externa. Então esse modelo com chip, que é o W2017, que será lançado na China. Eu gosto, achei bonito. Eu teria um celular assim com flip mais retrô, achei bem interessante. Com essas potências e a tela sendo Poe e touchscreen, gostei. Só não pode explodir, né, Samsung? Aqui um GIF bem legal mostrando a evolução dos controles do PlayStation. Também uma dica do nosso amigo Igor, do canal Igor Teodoro. Muito legal. Aqui um GIF mostrando como que um gel balístico, ele faz a contração quando ele leva um tiro, ó. Como que ele volta, né, e explode, ó. A explosão aqui em câmera lenta. Ó, e aí elimina aqui, ó, gás, ó. Então como que ele faz o processo de explosão, de combustão, ó. E como que ele regenera, né, como que ele volta, ó. Agora vai dar explosão no meio. E aí libera o gás, ó. Bala atravessa, mas o gel tecnicamente não é tão afetado. Bem interessante. Aqui a coletânea lá dos atrasados do Enem, que virou já evento, né. Todo começo do ano, não vire meme, chega no horário, Enem. Então aqui, ó, já começa pelo próprio relógio aqui, né. E aqui, pra turma aí que acampa no show do Justin Bieber meses antes, a mina aqui, além de se atrasar, levou uma caneta azul, né? Sendo que nem pode fazer prova com a caneta azul. Enfim, tá aqui a mina que tava na balada e depois se atrasou e não chegou no horário. Aí, uma balada na madrugada anterior. Então aí, os casos peculiares do Enem, né? Enfim, bem interessante. Aqui, ó, o cara dançando. Yeah, isso aí, agora você. Daí o cara dança. Yeah. Agora vai pra você. E aí tá lá um insetinho fazendo breakdance. Esses GIFs são bem legais, bem criativos. Aqui ó, novo botão de chamada pra ação do Instagram. Aumenta 45% a performance de anúncios. Então um botão novo, ó, mas destaca a partir de 4 segundos de visualização do anúncio. O botão ganha um tom azul pra orientar as pessoas a tomarem uma ação. Então é um call to action que é posto nos anúncios para acessar o conteúdo e tudo mais. Esse call to action, ou seja, chamar a ação, aumenta a eficiência porque deixa mais chamativo a uma ação que você pode tomar perante um determinado anúncio, um anúncio específico. Samsung anuncia o recall de máquina de lavar que explode. Então, né, Samsung, né, sem comentários, né. Não é modelo 8, será também? Porque iPhone 8 da Apple explodiu, S8, né, o Note 8, né, explodiu, né. Note 8, não, o 7, né, Note 7, iPhone 7, os modelos 7 estão explodindo e agora a câmera aqui, ó, tem um 7 aqui, ó, talvez seja por isso, né, enfim. Não é um bom ano pra Samsung, né, que bom que o ano tá acabando.
mais barato que nos consoles, Resident Evil 7 entra em pré-venda no Steam por R$99. Então finalmente vamos descobrir do que se trata, né, Resident Evil 7. Fizemos vários vídeos no canal analisando demo, trailer e tudo mais, e agora tá aqui mais barato, para variar, né, mais barato no PC por R$99 na Steam. Enquanto isso, baixo interesse na pré-venda de Watch Dogs 2 decepciona a Ubisoft. A empresa está bem descontente porque não teve muita procura por Watch Dogs 2. Apesar que o 1, né, que queimou um pouco a marca, porque eu gostei, eu achei legal o Watch Dogs 1 para Wii U, embora eu concorde com as críticas, né? Mas teve várias coisas erradas, né? Tiveram várias coisas que a Ubisoft anunciou e não cumpriu, né, pro Watch Dogs 2. Os gráficos ficaram ruins, embora dentro da própria mídia eles conseguiram desbloquear, os hackers conseguiram desbloquear gráficos, enfim, muito polêmico, né, Watch Dogs. Olha que legal, o logo do Enem é baseado no golpe da Leona, ó, se você olhar igualzinho, né, esse gif aqui, quando você passa ela dando um golpe, ó, muito curioso isso aqui, né, igualzinho mesmo. Vou deixar vocês pro trailer inédito do Lego Batman filme, que fala que é muito divertido. A Lego, ela tem esse bom humor nos games e agora também pros filmes, né? Teve o Lego The Movie, eu adorei aquele filme do Lego, achei muito legal, feito com milhões de peças. Inclusive eu falei sobre aquele filme no canal, e agora vai ter o filme do Batman Lego. E com certeza tem todo aquele humor, né, que a Lego mantém. Eu vou assistir com certeza. Então aqui para vocês verem os filmes, né, e os trailers do filme. Aqui mais um link para falar sobre a Netflix, que libera download de filmes e séries aos usuários. Eu falei ontem no Geek News que provavelmente chegará aos países que têm internet pior, né, pior taxa de conexão. Aqui um gif bem interessante, ó, das bandas de rock lá. Rock and roll, hardcore, heavy metal, e o cachorrinho ali pulando junto. O cachorro que vivia faminto é resgatado e faz sucesso em restaurante pet friendly. Olha que legal, ele vivia faminto nas ruas, ele foi resgatado e agora ele faz sessões de foto, ó, enchendo o bucho aqui nos restaurantes pet friendly, que são aqueles restaurantes que tem parceria para alimentar pets. Olha que bonitinho ele, né? Falando nisso, o Chus aqui, meu cachorro, acabou de latir, que acho que ele queria também ir nesses restaurantes, acho que é isso que ele está dizendo, né? Aqui uma aranha gigante encontrada em uma fazenda na Austrália. Eu mostrei ontem uma na Austrália, sempre a Austrália, né? Todos os animais lá querem no mínimo te matar. Eu mostrei uma aranha gigante ontem carregando um rato. E aqui, ali, ó, que inclusive tá aqui o vídeo, né? E aqui tem uma outra aranha que foi resgatada, mas ela tá sendo bem tratada. Ela foi levada pra morar numa fazenda e dizem que ela é muito mansa. Ela só quer cuidar da própria vida, embora ela pareça ameaçadora por aparência, né? Aqui um trailer muito legal mesmo do filme da Mulher Maravilha, que inclusive está rolando no YouTube antes de alguns filmes. Eu vou deixar o link para vocês aqui do Adoro Cinema, para vocês poderem ver esse trailer. Aqui tem a propaganda, né? Enfim, no YouTube o próprio trailer é propaganda. Um trailer muito legal mesmo, mostrando cenas muito bem feitas. A gente pode ver que a história é bem interessante, a história da Mulher Maravilha. Eu não acompanhei muitos quadrinhos para saber se está sendo original, se está sendo fiel e tal, mas como uma pessoa que está indo para ver o filme, o trailer me chamou muito a atenção. A fotografia aqui está bem bonita, os efeitos, essa coloração mais azulada. Eu vou deixar aqui um link então para vocês assistirem esse grande trailer aqui do filme da Mulher Maravilha. Mulher Maravilha e Doutor Estranho me instigaram sim aí no cinema. Eu vou ver Doutor Estranho e depois Mulher Maravilha, porém só dia 1º de junho, né? Esse aqui vai demorar mais. Doutor Estranho já entrou, dia 2. Facebook anuncia a plataforma de games para concorrer com o Steam. Então o Facebook, ele já está querendo fazer uma plataforma de vídeos para concorrer com o YouTube, já comprou o WhatsApp, né, a plataforma de anúncios, os óculos de realidade virtual, realidade aumentada, e agora a plataforma Game Room, que é uma plataforma do Facebook para concorrer com a Steam. Vamos ver como que será então a administração do Facebook para essa plataforma, né? Vamos aguardar aí o lançamento. Então, beleza, tá aqui essa plataforma. Brasileiros vão poder entrar sem visto no Canadá a partir de maio. Então tá aqui uma notícia interessante para você que pretende começar a sua vida lá fora, ou estudar, trabalhar, visitar o Canadá. O governo do Canadá anunciou que a partir de 1º de maio alguns brasileiros não vão precisar de visto para visitas temporárias ao país a lazer ou a trabalho. Lógico que tem a renovação de visto depois e tudo mais, né? Quem não atende a condição continua precisando visto, né, que são $100 canadenses. O dólar canadense é diferente do americano, né, dá R$297,14, além de mais $30 canadenses, R$39,14 de taxa, né.
A medida visa facilitar. Então, ó, brasileiros que já tenham viajado para o Canadá nos últimos 10 anos ou tenham visto válido de não imigrante para os Estados Unidos. E são esses casos, que não é o meu no caso. Então, não é muitos, mas o Canadá ele sempre se torna meio flexível, né, com os brasileiros. Nova série Kobe Smulders é uma versão mais sombria de How I Met Your Mother, que é uma série exclusiva da Netflix. Então, mais uma grande série aí. Os órfãos de How I Met Your Mother jamais se esquecem da saudosa Robin Scherbatsky, jornalista interpretada por Kobe Smulders, que, de certa forma, era o motor da série. 2 anos após o término de How I Met Your Mother, ela em breve estará de volta ao universo da série, só que agora na Netflix em Friends from College, essa série aqui, né? Aproveitando a oportunidade, enfim. Vamos aguardar. Aqui tem um vídeo da entrevista, né? Netflix anda mandando muito bem na série. Vamos aguardar. Aqui eu vou deixar um link para vocês acessarem uma Rádio Geek. Muito legal, interessante a Rádio Geek. Já vou mostrar para vocês. Aqui a Rádio Geek, que ela é voltada, né, no universo, com notícias, podcasts, entretenimento. Muito interessante, vou deixar o link na descrição. Essa semana, né, a semana do dia 1º, a Nintendo deixou de produzir o Wii U, então mostrando que realmente ela não vai dar continuidade ao console e que o Switch realmente é a continuação do console de mesa. Stranger Things confirma o retorno de Eleven para a segunda temporada, então a menininha paranormal ela retornará. Segunda temporada que chega em 2017, porém sem data definitiva. Porém, da forma que acabou a primeira temporada, eu imaginei que as segundas seriam histórias diferentes. Cada temporada de Stranger Things seriam histórias não tão conectadas, porque pra mim a primeira temporada é completa já. O último episódio já revela muitas coisas, tem alguns mistérios e pontas soltas, porém alguns filmes também fazem isso. Então eu imaginei que a segunda temporada, cada temporada seria uma Stranger Things, ou seja, uma coisa estranha. Talvez só ela volte, né, e provavelmente se ela vai voltar e não os outros, é porque talvez seja uma outra história só focada nela, enfim, não sabemos se é continuação, depois. Filme de Sonic contará com o diretor de Deadpool, então bem interessante, né, que tem a publicação realmente do filme, né, que será feito um filme do Sonic, e o Tim Miller, que foi o diretor do Deadpool 1, irá dirigir o filme. Então vamos ver o que a gente pode aguardar aqui em notícia do All Jogos. Lembrando que o Tim Miller, infelizmente, não será o diretor do Deadpool 2 por divergências, né, com o protagonista. 15 exemplos de como a arte de rua transforma paisagens urbanas sem atratividade. As paisagens não têm atratividade na arte de rua, né? Então como que era antes e como que o grafite e intervenções urbanas mudou. Ó. A paisagem era assim, ficou dessa forma. Era assim, ficou dessa. Então, muito interessante, ó, ficou assim, uma coisa que era assim, ó, a perspectiva. Eu adoro essas artes urbanas, né? Ficou realmente uma coisa muito linda, muito bonita, né? Ainda mais agora que em São Paulo, por exemplo, não pode ter outdoor, é a cidade limpa, entre aspas, mas tem aquelas fachadas todas sujas e quebradas, essa arte urbana acaba sendo uma inspiração e uma solução pro caso, bem legal. The Sims 4 terá nova expansão, que é Vida na Cidade, inspirada em Friends, Big Bang Theory e How I Met Your Mother, que são as famosas séries. Então parece bem interessante essa nova expansão do The Sims 4, que terá apartamentos, os festivais na cidade. Desde o The Sims 1, né, as expansões da cidade são as mais aguardadas, né? Então aqui, a Electronic Arts, eu lembro da época que era com a Maxis, né? E o Will Wright lá, produtor e criador, né? Então aqui teremos várias novidades. Eu vou deixar aqui do Omelete a notícia completa para vocês conferirem. Aqui uma foto mostrando que todo mundo critica que hoje todos só olham pro celular e não conversam, porém com o passar do tempo sempre as pessoas foram assim, né? Elas olhavam jornais, olhavam revistas, televisão, e as mídias sempre serviram como forma de um certo isolamento. Pelo menos no celular você pode se comunicar com outras pessoas, né? Aqui um gif bem legal do Resident Evil e do Belo, ó, igualzinho, viu? Só que essa versão tá em melhor qualidade que a de baixo, né? Esse gráfico aqui tá mais bem feito, né? Aqui um gif bem legal, ó, pra você assustar os amigos, principalmente na época do Halloween, que passou, né? Ó, que legal, como se o fantasma ele invadisse aqui a timeline. Bem legal esse efeito aqui de perspectiva, bem interessante. Você poderá em breve pagar o ônibus com cartão de banco se o bilhete único estiver sem crédito. Então, será implantado, né? Lógico que vai ter que ter uma adaptação dos chips, dos cartões e tudo mais. Mas em breve a gente pode usar como uma espécie de NFC para pagar o transporte diretamente com o cartão, ó, medida Mastercard. Então, bem interessante isso daqui, né? Vamos ver como que será a implantação, né? É um projeto que a Mastercard ela está tentando, usando tecnologia, né? Vai se expandir para o Rio de Janeiro no início de novembro. E as principais estações, Ramal Deodoro, a ideia. Então vai começar alguns estados do Brasil. Vamos ver como que será, né? Como que
Essa tecnologia vai ser melhor cosplay, né? Muito legal. Muriel, o Eustácio e o Coragem com o Covarde. Muito legal. Lembrando que todos os links estão aqui na descrição para vocês pegarem as fotos e tudo mais. Harvard oferece curso online gratuito de fotografia. Uma notícia bem interessante, que eu também vou deixar o link aqui para vocês verem, ó. Parceria com a plataforma Allison Universal Harvard oferece um curso online de fotografia com duração de 10 a 15 horas. Bem interessante. Já tem outros cursos que a Harvard já vem oferecendo, são bem legais. Um GIF, ó, física pura, né? Tipo um João Bobo, né? Isso tudo aqui são várias questões físicas que fazem com que a pessoa não caia e fique pendulando nessa plataforma. Muito legal a ciência. Olha que criativo, os golpes do Street Fighter, ó. No ventilador, ó. Cus, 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 cus. Isso aqui, né? Parece que ele falava cus, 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 cus. Aqui o link da Rádio Geek, né? Que eu prometi deixar aqui para vocês. A Harvard, lá, os cursos de fotografia. A Shure transmite cursos online e gratuitos na área de áudio e tecnologia. Então, aqui, ó, do dia 4 de novembro a 30 de dezembro, vou deixar aqui todo o cronograma aqui do MaxPressNet, que é o site lá dos jornalistas. E para finalizar aqui, 14 filmes e séries da Netflix que vão desgraçar a sua cabeça. Então, é uma lista aqui com vários filmes daqueles que fazem você pensar, fazem refletir, e que o final dele acaba sendo, por certa forma, surpreendente, né? Uma coisa bem interessante. E aqui o Galaxy S8 pode ser o primeiro celular do mundo a ter leitor digital na tela, aqui do Tecmundo. Se ele não explodir antes, né? Mas está aqui a notícia falando: o novo mecanismo deve ser ainda mais preciso do que o que vemos atualmente. Afinal, a gente sabe que evoluiu o sensor biométrico do Galaxy. Primeiro você tinha que deslizar o dedo, agora você só coloca, mas às vezes ele ainda é falho. E agora vai dispensar aquele botão Home, que ele era colocado no botão Home tradicional aqui da interface da Samsung, porém agora irá na tela. Então é isso aí, turma. Essas são as notícias de hoje aqui do Mundo Geek. Espero que esse vídeo tenha sido útil, vocês tenham gostado. A gente, como sempre, pede aquela ajuda e contribuição ao canal, deixando seu like, curtindo o vídeo, se inscrevendo e interagindo nas redes sociais. Afinal, sua participação é extremamente importante para nós. Qualquer dúvida e sugestão, deixe nos comentários que responderemos a todos. Hoje mesmo eu vou responder todos os inscritos. Muito obrigado, até a próxima. Aqui me despeço. Tchau, fui! E pedimos sempre que dê aquela contribuição ao canal, se inscrevendo, curtindo o vídeo e deixando seu like. Procure na playlist pelos vídeos para você ver os conteúdos com maior organização e nos siga sempre nas redes sociais. Deixe sempre nos comentários suas sugestões e recomendações, porque esse programa é personalizado e faremos um conteúdo com a sua cara. Canal Destech, o canal mais diversificado da internet.